Thank you.
servo, qual é a trabalha dele? A função principal. Olha, deixa eu te dizer uma coisa. De tudo aquilo que a gente estuda no Antigo Testamento, a expressão vem para o Novo Testamento, ela é muito elaborada no Novo Testamento pelos escritores bíblicos. Em todos os casos, sabe qual é a função principal do sacerdote?